Eita gota, Zé Mi. Tá viva, viu? Tá viva, Zé Mi? Essa tá. Bicha bonita danada, Zé Mi. Zé Mi do Agreste. Sou eu. Ô, Zé Mi, o que é que você vai fazer agora, Zé Mi? Eu disse pescar um errete que eu passei ontem. Ontem? É. Ontem à tarde. Ontem à tarde, é. Olha. Você tá indo no intuito de pegar o quê, Zé Mi, nessa rede? Pegar uma traíra. Traíra boa, né? É. De vez em quando eu passo uma redinha pra ver se eu pego umas traíras. Tá certo. Pra inteirar o negócio, né? É. Ô, Zé Mi, que hora é essa, mais ou menos? 5 horas. 5 horas. É. Levantei às 4h30. 4h30, né? É. Aí já é 5 horas já. Olha. E vamos embora, né? Vamos embora. Pegar a traíra, mostra. Tem que pegar a mostra também, né, Zé? Mostra também. É. Eu vou mostrar o antes e o depois, né? É. Verdade. Bom demais. Quando vai mostrar o antes e o depois. É. Ô, Zé Mi, quem quiser acompanhar esse vídeo aí, já vai ajudando no like, né? É, quem não se inscreveu ainda, também, inscreva lá no canal, Zé Mi É. do Agreste, no YouTube lá, e você vê todos os vídeos de Zé Mi aí, e dê o like, ativa o sininho, ajude pessoal, ajude o brasileiro. É. Ajude o próximo, e amanhã posso ser ajudado se você. Verdade. Hein? É. Eu agradeço muito Sério. ao pessoal brasileiro. É. E vamos embora, né? Vamos embora. A rotina do dia a dia é essa. É essa aí. É. Vamos embora. Eu tô no rio, tô despescando uma redinha, limpando o mato, ajeitando a seca, ponhando um capim. Às vezes eu tô mostrando o passado que a gente me pede, É. né? É importante também, né, para deixar recordação. É, ô Zé Mi, peço para os seus inscritos deixar sugestão de vídeo aí que eles querem ver. É, se alguém querer ver alguma coisa aí interessante que seja no meu alcance, eu mostro também, meus inscritos aí querem ver, né? É. Aí eu mostro, se der para mim mostrar, eu mostro. Se não der, eu fico devendo. É. Mas eu tento fazer alguma coisa. E a gente tá querendo ver. Verdade. É bom demais, é uma maravilha. Maravilha. É deixar os outros felizes, né? É. E vamos embora. Vamos embora. E quem quiser ver mais pesca de Zé Mi aí, é só vai, olha no card aí em cima aí, né, Zé Mi? É. Vai estar aparecendo aí na sua tela aí do lado direito, em cima. Exatamente. Tem mais pescaria aí no canal aí para vocês verem, acompanhar. Acompanhar aí que é muito importante ajudar o próprio Zé Mi, principalmente o Zé Mi do Agreste aqui. É. É uma belezura. Aí, Zé Mi do Agreste. Tá inaugurando, né, Zé Mi? Tem uma pilápiazinha. Ô Zé Mi, explica pro pessoal aí que peixe que é esse pintado aí que vocês conhecem aqui. Vou explicar agora. Isso aqui é o tapanaré tigre. É o tucunaré, né? É. Tucunaré tigre. Tucunaré tigre. Aí aqui o pessoal conhece por pintado. Por pintado. Mas o pintado é bem comprido assim. É, o pintado é diferente, né? É. Esse é o tapanaré trigo. Aí. Tem demais dentro desse rio. Tem muito aí, né, Zé Mi? Tem muito. Tá cheio. Aqui, uma maia dessa ainda pega ele. Tá vendo? É. É muito. Tem muito. Parece que ele é costureiro. Costureiro, né, Zé Mi? É, parece que costura a rede todinha. Aí. Deixa um ninhadeiro danado. Zé Mi, o processo aí, quando você vem sozinho, é na tampa, né? É na tampa. O controle aqui é na tampa. Na tampa. É. Eu passo também. Passa também, Zé Mi? Passa também, sozinho. Poxa, a gente tem que gravar um dia desse. Você passando sozinho pra gente ver como é que é. Eu passo sozinho.
pintado. Dedo pintado, né, amigo? É. Tem muito. Tem muito. O rio tá empestado de pintado. Tá. Pintado de pasta. Essas algas aí, né? É. Coentro. Essas algas. É. As algas marinhas. Fui lá, pisei meio um pauzinho ali pra tirar ela da rede, hein? É porque a rei. A unha não aguenta não. Aguenta não, né, Zé Mi? Não. Aí. Veja, a unha não aguenta, aí tem que botar um pauzinho pra ajudar a unha. É mesmo. Aí, Zé Mi despescando a rede aqui e olha a paisagem ali, né, Zé Mi? A paisagem tá linda, viu? Olha ali o sol. Eita, poxa. Apareceu agora. Apareceu agora, Zé Mi. Bichão bonito. Uma maravilha só, né? É. É lindo demais a natureza, hein? Maravilhosa a natureza. E vamos embora, ver que a gente pega umas traíras aí. Vamos embora. Tem que ter a rede aqui. Bicha bonita. Isso é bonito, viu, Zemi? Tá, tá graúda, viu? Tá vendo? Tem rede, né? E os pintados vêm junto dela, hein? Vem. E o agoto? Tem que tirar ele primeiro, né? É. É o manda-chuva. O manda-chuva. É. Os tucunaré-tigre. É. Tucunaré-tigre. Aí, ó. É. Zé Mi danadinho na tampa aí, viu? Tem que controlar. Controlar. Dá um barco em minha rede todinha. Ô, Zé Mi, mas você sempre pescou assim na tampa ou você aprendeu... Pouco tempo? Eu já faz uns 3 anos que eu pesco assim já. Tá vendo? É. Eu tenho um menino em casa, mas vai pro colégio, né? É. Aí eu... Às vezes chega cansado também do colégio. Aí eu não gosto de puxar muito, não. É mesmo, né, amigo? É. Eu fui menino também, né? É. Eu sei como é. Aí eu não gosto de puxar muito, não. Tá certo. Cansado. Cansado do colégio, né, Zé Mi? É. Deixa ela chegar lá quando sabe que não tá cochilando. É mesmo. Aí eu não gosto de estar. Aí você desenvolveu essa técnica aí? Foi. Aprendi na tampa. Aprendeu aí a despescar e a passar. Na tampa, passando a rede, eu nunca vi, não, Zé Mi. Eu passo também. Passa também? Passo. Você já tá acostumado? Sim, depende do rio gar também. É, Zé Mi? É, tem que pegar a rotatória do vento. Ah, pro vento ajudar, né? É, pro vento. Porque se eu pegar contra o vento, aí eu não consigo. Aí o vento carrega com barco e tudo. Eita, bexiga. É. Tá vendo? No lugar da água parada é bom. Mas, então, no caso, é bom passar de ou mais tarde de noite ou então de manhãzinha, né? Exatamente. É. Porque de manhãzinha aqui, a gente tá vendo aqui a água como é que tá. Paradinha. Paradinha. É bom, uma hora dessa é bom. Tá vendo? Você trabalhar sozinho. Aí. Ô Zé Mi, esses peixinhos ficam batendo na beirada. Fica, é uma zoada danada. Dando as estraladas ali na beira d'água. O que é menor do que ele. Tá vendo? Aí, Zé Mi. Eita gota, Zé Mi. Tá viva, viu? Tá viva, Zé Mi? Essa tá. Bicha bonita danada, Zé Mi. Eita gota.
Ô Zé, e aí agora pra tirar ela? Essas bichas é danada, hein? Tem que ter cuidado. Ela já tá quase saída, ela tá agarrada só nos dentes, ó. Só nos dentes, né? É. Olha aí. Bichona bonita. Tá vendo? Eita, bexiga. Ela só tá só nos dentes agarrados. Aí. A bicha é traiçoeira, viu? Cadê Zé, hein? Bonita, né? Pai. Olha os dentes. Aí eu é bonito. Ia pegando uma e ela pulou que ia caindo fora. Eita, bexiga. Foi, a valência foi o remo aí. Bateu ela no remo? Bateu no remo e voltou. Aqui. Foi. Eita, agora. Olha que o peito atrás. É uma traíra bonita. Tamanho dessa aí. Tamanho dessa, Zé? Foi. Tá vendo? Ia perdendo a pesca. Perdeu uma traíra dessa. É mesmo. Aguenta é muito, hein? Olha, Zé Mi pegou um cargo d'água aí agora, hein? Mostra aí, Zé Mi. Cargo d'água. Pequenininho. Esse é pequeno. Ah, pois...